Fala-me Deus. Mas o que foi, pai? Ah, filho de uma égua do cão sem asa. Pai, o senhor tem que me dizer o que foi. Foi com o pai de Chico Buchudo, meu filho. Eu peguei ele, assurriando pra maré de fruta. Um caba sem vergonha daquele, tomando gosto com a mulher dos outros. E o senhor tá com ciúme, né, pai? Que ciúme, Zé Toma? Eu não sou homem de sentir ciúme de mulher. Eu tenho vergonha na minha cara. E por que o senhor tá com raiva do Chico Buchudo? Zé Toma, sai daqui, antes que eu jogue um cabo em cima de tu.